chegando, eu vou encontrar água aqui. Viliano, sítio Aconchego, marcando um poço. O centro da água é aqui. Aqui é só soltou, ela já tá rodando. Onde tem a água. Pode virar de cabeça para baixo. Pode rodar, pode virar, pode segurar da mueca. É pôr esse par no mínimo aí uns 15 a 20 mil litros d'água, com fé em Deus, 120 metros aí. Ó. E aqui você pode caminhar, ó, pode saltar. Ó. Agora não pode sair da água, ó. Saiu da água, ó. Caiu na água, ó. E aqui é o centro do poço, ó. Vamos colocar esse pau aqui agora, que vai ser a marcação. Aí agora eu vou fazer um teste com a garrafa para saber se tem água mesmo no lugar. Se tiver água, essa garrafa aqui ela cai. Toda hora ela cai, ó. Aí, ó, soltar lá várias vezes, ó. Não cai porque não tem água aqui, ó. Ó. Aí vai caminhando pro lado do poço. Aí ela começa já a bambear. Tá faltando uns 30 centímetros, 40. Aí ela já começa já. Aí, ó. E é aproximar do pulso, ó. Que ela já não segura mais, ó. Vocês estão vendo que ele não mexe na mão, né? A mão tá reta. É, nós. Ó. Botou. Caiu. Ó. Ó. Aqui é porque tem água, a pressão da água. Por causa da radiação, da radiestesia. Aí ela acusa, ela força, ó, derruba. Ó. Por isso que aquele ferro roda. Por causa da radiestesia, ó. Só que não é com todo mundo que acontece isso, não. Aqui não fica de jeito nenhum, não fica nem um segundo, ó. Só quem tem o dom de marcar o poço, viu? Quem não tem, não adianta. Aí, ó. O sol tá fora da água. Você vê que não tem. Aí, ó. Não tem nada aqui, ó. Não tem treta nenhuma, não tem truque nenhum aí. Você tá vendo, né? Ó. Balança porque ela tá cheia d'água. É. Mas aqui ela não faz, não é balançar, ela faz é cair da mão. Aqui, ó, a mão, olha, presta atenção, a mão tá do mesmo jeito, aí, ó, retinha, parada. Saltando, e caindo. Bota a garrafa, cai. Ó. É. Só cai se tiver muita água. Se não tiver, ela não cai. Se a água for pouca também, faz bambear só e não cai. Ó. Tá vendo? Aí, ó. Aqui pode furar sem medo aqui, ó. Ó. Leva de furar, dizer assim, que foi a linha que marcou e o poço deu seco, não. Se tiver seco, pode me chamar que eu vi uma olhar se foi no lugar que eu marquei. Pode parar, Vi? And...